Para vocês. Hoje eu vou falar como eu resolvi o problema do baú. O barulho que dá quando você passa em rua de calçamento, que ele sacode tudo aqui, ó, fica balançando, aquela barulhada e tal. Agora o meu não está fazendo barulho, por quê? Eu resolvi o problema. Primeiro eu olhei, pesquisei, vi na internet algumas situações que eles falaram para colocar essa borracha aqui da panela de pressão. Ela vem redonda, aí corta no meio. Aí você vem cá e coloca aqui na ponta aqui, ó. É até difícil de colocar, tá? Coloca na ponta, mas aí esse negócio fica soltando. Eu achei muito incômodo. Não achei nada prático. O que eu fiz? Eu peguei a fita isolante. Um material simples, barato. Fácil encontrar em qualquer lugar, você acha fita isolante. E coloquei aqui umas tiras de fita isolante, ó. Anexei algumas camadas. Foram 4 camadas. 4 ou 5 camadas. Nessa parte do baú, essa parte de fora, que é onde entra essa parte aqui, ó. É o que vai deixar o baú mais firme. Ele ficando mais firme, acaba ou diminui bastante aquela barulhada quando passa rua de pedra, passa em buraco. Aí eu coloquei 4, 5 camadas aqui de fita isolante aqui, ó, em volta, tá vendo aqui, ó, fazendo essa volta. 4, 5 camadas aqui. 4, 5 camadas aqui. 4, 5 camadas aqui. Ficou de uma forma que quando eu fecho o baú aqui, ó, nem aparece que tem nada. Por quê? A fita isolante está aqui debaixo. Ela é preta. Não causou nenhuma impressão de gambiarra, nada do tipo. Que infelizmente os baús que eu tive foi da Protorque e esse da Give. Eu tive 2, 3 da Give. Que todos fazem barulho. Dessa vez eu resolvi diminuir, ou no caso eu até, vamos dizer que eu eliminei o barulho que dava, que agora só está dando barulho na parte de dentro, os objetos ficam dentro do baú, colocando a fita isolante. Dessa forma ficou uma estética legal, nem aparece a fita isolante e bem mais barato do que se for comprar um baú muito caro. Que eu acredito que o baú mais caro não deve fazer esse barulho, mas esse é um baú intermediário da Give. Até uma marca boa, eu gosto dela. E eu resolvi esse problema do baú, que é com o barulho. Beleza, galera? A motinha tá aí, ó. Titan 160, modelo 2018. Aí, ó. Muito boa a moto, hein, gente? Eu recomendo. Tem gente que fala que é caro, mas nada aqui nesse país é barato, viu? Ainda mais coisa nova. Mas é isso, galera. Se gostou do vídeo, deixa o like e se inscreva no canal. Até a próxima.